aqui onde tudo começou há 162 anos, com a transferência da cidade, da capital do Piauí, de Oeiras para Teresina, aqui nesta vila do Puti. E não poderia deixar de começar toda a vida de uma nova cidade, de uma nova capital, sem contar com o aspecto religioso, da fé de um povo, que é a construção de uma igreja. Aqui nós temos a igreja Nossa Senhora do Amparo, no Puti Velho, que depois foi transferida lá para a Praça Marechal Deodoro, onde hoje tem a grande igreja do centro da cidade, referência à igreja Nossa Senhora do Amparo, que foi elevada e construído o seu primeiro altar mó como capela em 1852, ali onde foi celebrado o primeiro Natal da cidade. Em 1850 também já tinha sido enfincada uma cruz, que hoje ela era de madeira, hoje é de pedra, de mármore, que está naquele local representando este início da cidade. Aqui toda a devoção de fé começou passando por essas igrejas que temos em Teresina, a Igreja do Amparo, que 100 anos depois da sua construção foram comemorados com a construção de duas grandes torres no governo do Monsenhor Joaquim Chaves, em memória. Nós temos as outras igrejas também do centro, com grandes significações para a nossa cidade de Teresina, para esse percurso turístico, religioso, de fé, como a Igreja da Vermelha, que concentra grandes obras do mestre Dezinho, ali em 1960, foi construída a Igreja Nossa Senhora de Lourdes. E traz para nós um lugar de aconchego, de oração, espaço simples, rústico. O padre da época que assumiu, padre Francisco Carvalho, também em memória, dizia oficina de alma. Ali se construiu essa grande igreja para que pudesse acomodar um grande número de fiéis. E as obras do mestre Dezinho realmente são de grande significado, porque representam para o Piauí, para o Brasil, para o mundo, de um aspecto internacional, as grandes obras do grande mestre, como também do mestre Expedito, telas do Afrânio, do seu Assunção, a mobília, coisas que realmente nos encantam. E vale a pena visitar as igrejas quando nós visitamos uma cidade. E a nossa cidade, que ainda é menina como capital em relação às outras cidades, capitais do Brasil, nós também percorremos outras igrejas, como a da Vila Operária, que tem uma grande tradição e devoção à Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, com as novenas, que no dia de terça-feira, são 13 celebrações, reúne cerca de 20 mil pessoas nesse dia de frequentação nestas igrejas. Lá o padroeiro é São José Operário, porque na década, no início da década de 50, aflorava no mundo inteiro questões sociais, trabalhistas, onde o povo se reunia pedindo e fazendo referências ao Cristo trabalhador, à luta pela dignidade de vida e trabalho. E a 1º de maio de 1957 se construiu a igreja, foi fundada a paróquia de São José Operária, confiada aos redentoristas, primeiramente a província dos Estados Unidos em 1960 e depois em 64 a província de Fortaleza, e até lá se continua com esse trabalho nas mãos dos redentoristas. E a devoção à novena perpétua de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, ela chegou aqui no Piauí em meados de 60, exatamente com a chegada dos redentoristas. Teve realmente início nos Estados Unidos, na província de São Luís, no povo americano, em 1927. Então ganhou todo mundo. Nós vamos percorrendo a cidade de Teresina, valorizando, rezando, entrando nessas igrejas e rezando com fé, porque faz parte desse espírito do povo piauiense, que é o estado mais católico do Brasil e, consequentemente, a capital mais católica do Brasil. E é nessa capital mais católica do Brasil que, quando se visita neste tempo, em qualquer tempo, em qualquer época, não podemos deixar de fora as nossas igrejas, porque tem história, é a vida, é a fé, é a religião de um povo que realmente traz na sua memória, no seu imaginário, que precisa ser trazido à tona. Então a fé
que nós apresentamos nesse percurso, nesse itinerário turístico, no dia do aniversário de Teresina, para nós é gratificante, porque estamos revelando aquilo que somos, aquilo que temos. Não podemos deixar de lado a visita às igrejas, como nos nossos turismos religiosos, que fazemos pelo mundo todo. Mesmo que não seja religioso, os grandes monumentos são as igrejas, têm grande significativo, significação para todos nós que visitamos outros países. Então não podemos deixar de vivenciar esse momento de fé e de turismo que oferece a nossa querida Teresina, a menina Teresina, nos seus 162 anos. No site vídeo de hoje, especial do aniversário de Teresina, você está vendo algumas interferências da dança, da arte, nos lugares visitados pelo programa, alguns postais. E a gente está aqui com o Júlio, que vai falar um pouco mais para a gente de como aconteceu essa ideia. Na verdade, a gente ia produzir uma matéria e o Julinho deu essa sugestão, que está muito bonito, né, Júlio? Na realidade, a ideia partiu do seguinte fato. Teresina, nós temos muitos artistas de vários segmentos, da música, da dança, do teatro. E, infelizmente, nós temos um problema. Nós não temos onde dançar. E o que se observa é que as pessoas têm essa carência de prestigiar a dança, mas a dança não acontece. A dança vive fechada dentro das escolas. Então nós temos tantos postais lindos em Teresina. É um bom projeto, prefeitura, governo do estado, secretarias de cultura, levar a dança para lugares públicos. Você viu o sucesso que a gente fez no mercado do Mafuá? Nossa, como foi lindo no mercado do Mafuá, como os clientes, os feirantes receberam o balé tão bem. Foi muito aplaudido, muito prestigiado. Então é isso que a gente observa, as pessoas têm fome disso, fome de cultura. Então cultura tem que sair de dentro das escolas e ir para o público. Ela tem que ir ao mercado do Mafuá, ela tem que vir aqui no Encontro dos Rios, ela tem que ir ao mercado da Santa Maria da Codibe, ela tem que ir à Igreja do Amparo durante um recital de missa. Nós temos o adro da Igreja de São Benedito, que é outro postal lindo, que poderia ter um espaço reservado à arte, como a própria escola de música tem corrido atrás, com os almoços, com a arte, as missas com a arte, a ponte estaiada, lindo local, mas infelizmente nós também não temos espaço adequado para a dança, para o teatro. O Mirante está off, né, por meses já. Pois é. Então, como você vê, aonde nós chegamos, nós fomos muito bem recebidos pela população, pelas pessoas que no momento passavam pelos postais de Teresina. Então, eu acho que vale a pena os prefeitos, os governadores, dar uma olhada para a gente levar a nossa arte
para dentro dos locais públicos. É 34 muito anos de trabalho e descobrindo talentos como esses, né, que a gente percebeu. São quatro os bailarinos convidados. Quatro bailarinas. Na realidade, hoje, nós temos muitos talentos em Teresina. Tanto na minha escola, como atualmente eu dirijo a própria escola de dança do estado. Você vê muita criança carente, mas muita criança talentosa dentro daquela escola. Então, nós precisamos levar essas crianças para dançar. Tirar de dentro da escola e levar... Esse projeto de levar... Ainda não. Nós estamos aí amadurecendo a ideia, atrás do apoio, o próprio Inside TV pode ser o primeiro ponto de partida nosso. Afinal de contas, você é um cara obrigado, bom de arte, cultivador de uma boa arte. Eu acho que uma boa força sua já seria um pontapé inicial. E a gente agradece o repertório especial, também escolhido a dedo as músicas. Sim, muito trecho de Quebra-Nozes, variações de Fada de Açúcar, variações de Lago, variações de Peisa, muita coisa boa foi apresentada hoje. Gostei da apresentação também aqui na frente da igreja do bairro Poti. Sim, foi lindo, o palco já estava montado. É, parece que deixaram o palco nos esperando, coisa boa, ficou bem bonito. Poti Velho é um bairro onde Teresina surgiu na realidade. Então é um bairro que tem que ser prestigiado sempre. Ele tem o polo turístico, o polo cerâmico dele, que é outro ponto turístico de Teresina muito bonito. Acho que vale a pena conhecer o Poti Velho. Ok, declare seu amor por Teresina. Qual a melhor forma para você? Uma dança? A dança é uma das formas de expressar meu amor, meu carinho que eu tenho por essa cidade maravilhosa. Agora nós vamos começar com as bailarinas. Vamos fazer algumas perguntas. Então essa daqui é a... Ananda. E essa daqui é a... Savina. E essa daqui é... Larissa. Pedro. Então, qual foi a dificuldade de vocês, como vocês estão acostumados a dançar num palco, nos teatros, como foi a dificuldade de dançar nos lugares que a gente passou? Só o chão achei muito diferente para dançar, para usar sapatilha de ponta, é bem diferente, foi essa a minha dificuldade. Qual foi a sua dificuldade em relação ao piso? Oh, geralmente a gente usa um linóleo para poder fazer a apresentação, tanto no teatro quanto lá na academia. Então, realmente, a dificuldade do chão, que às vezes a gente pisa em algum buraco que tem no chão, é meio complicado. Qual foi a emoção de dançar nesses lugares? A emoção é que você vê a importância do balé, as pessoas te olhando, vendo e aplaudindo, isso não tem preço, é a melhor emoção que a gente tem. Você chegou nos Estados Unidos agora, como é se apresentar aqui em Teresina? É sempre bom retornar à sua casa, onde você mora, e mostrar o seu trabalho para as pessoas que moram em sua cidade e tudo mais. E é sempre um prazer. Qual foi a emoção de participar, né? De ter a honra de participar desse programa em homenagem à Teresina? Ah, é muito grande fazer a participação em um programa para falar sobre a sua cidade. E a gente fala através da dança. Isso para mim foi muito importante. Adorei. Bom, realmente a questão da emoção, como todo mundo fala, como todos estão falando, é muito importante para representar a nossa cidade. E também é importante para a gente, que ganha mais experiência e conhece, digamos, mais aprofundadamente os pontos daqui da cidade, os pontos turísticos que a gente conhece. E as pessoas passam também a conhecer mais a nossa cultura, a questão do balé. O que fazer e o que comprar no Poti Velho. Então, a nossa dica é para conhecer o polo cerâmico. Uma das dicas são essas bonecas de argilas, feita pela Cooperativa de Mulheres. Na verdade, são 39 artesãs e a gente vai conhecer um pouco mais dessa história e também da confecção dessas peças, que é um objeto de desejo na cidade e também pelos colecionadores e decoradores. Olha só que beleza as peças do Zé Carlos. Ele já trabalha há algum tempo com o melhor do artesanato do Poti. Ele faz parte da associação. Hoje tem quantos associados e qual a importância dessa associação para a divulgação do trabalho de vocês? Hoje a gente é em torno de uns 120 artesãos, né?
E essa importância da união é questão de fortalecer o grupo cada vez mais, viu? E a questão também da divulgação, que isso é muito importante para o grupo. Sempre com a mão na massa, como é que você desenvolve tantos trabalhos hoje em dia? É, sempre com a mão na massa. Pegaram até de surpresa agora, hoje que eu estava aqui, já todo sujo, trabalhando, né? E isso é bom. A gente é um grupo com 3 pessoas que trabalhamos junto e a gente sempre está trocando experiência entre o grupo para ter algo novo e diferente para estar conquistando os clientes. Aqui é uma verdadeira floresta, né, do Zé Carlos, vários objetos, peças, imagens, né, esculturas. Eu queria que você falasse quais são as peças mais procuradas hoje. Hoje a gente não tem para dizer uma peça mais procurada. Sempre quando as pessoas vêm, sempre leva um pouco de tudo, sempre tem a sua época, né? Sempre, sempre sai a questão da parte interna, como da parte externa também. É vendido um pouco de tudo. Cada peça dessa, independente do tamanho, exige quanto tempo de trabalho? Isso varia aí de seus 8 dias até um mês e até mais do que isso. Vai depender do tamanho da peça e do trabalho que ela leva para ser confeccionada. Vendendo muito? Suficiente para sobreviver. Que bom, viu? Parabéns. Boa, tá legal.